Enquanto a comunidade está testando de tudo um pouco com a nova operadora, desde o posicionamento de Claymore, Nuke ficando escondida para fazer armadilhas e muito mais, enquanto tudo isso está acontecendo, a gente precisa dar um tempo para conversar a respeito dos novos balanceamentos. Ashe super nerfada, Nuke no meta de volta, Dokkaebi inútil. Qual a grande verdade por trás disso? Vamos conversar certinho sobre tudo isso agora. Bom, já começando direto pelos gráficos pra gente ver o efeito dos últimos balanceamentos do patch de mid-season, a Ashe continua com quase 60% de pick rate e um alto delta de vitórias, né, como esperado. Enquanto isso, o Recruta continua naquela média ali de menos de 10% de pick rate no ataque. Na defesa agora, a Meluzi caiu pouco de 25% para 20% de pick rate e a taxa de vitórias dela também caiu consideravelmente. O Echo, como esperado, subiu bastante, tanto em vitórias quanto em taxa de escolhas, visto que ele tava quase menos 2% nos gráficos anteriores. O Amai de 27% caiu para 8% de pick rate por causa da remoção da Akog, e a Ela subiu de 7% para 13% de pick rate por causa da mudança da Biriba. Confesso que eu esperava que ia ser um pouquinho maior que o pick rate da Ela, mas enfim. No PC, os operadores mais banidos são o Fenrir e a Dokkaebi disparados, enquanto nos consoles Jakal e Capcan, e o Montanha e o Tete eles aparecem bastante em ambas plataformas também por motivos óbvios, são chatos. Passando para as mudanças menores da operação Twin Shells, agora as Claymores não possuem mais aquele delay entre a ativação e a explosão. Era um delay de 200 milésimos, pouca coisa, mas agora é instantâneo. Izou morreu. Os devs comentaram que eles fizeram isso para remover a chance dos defensores conseguirem escapar de uma ativação da Claymore, tornando a Claymore um gadget mais eficiente para marcar rotate e recompensar bons posicionamentos. Outro gadget alterado foi o alarme de proximidade, que ele foi nerfado perdendo a pontuação de ativação do HUD quando o adversário ativa o alarme. E como esperado, isso aconteceu por causa daquela play com o Sentry do Pula Pirata, né, combando o alarme com a C4. E o mais bizarro é que os devs mesmos confirmaram que essa não é a combinação mais escolhida do Recruta, e ainda assim, eles mexeram nisso para evitar a frustração que tomar uma play como essa pode causar nos jogadores. Eles mencionaram que o Sentry ainda pode continuar fazendo essa play, mas agora ele vai depender muito mais do som do que qualquer outra coisa, o que eles consideram uma opção muito mais justa. O Mace J, ele até brincou no Twitter pedindo perdão para a comunidade, mesmo uma galera não gostando do cara. A gente tem que ser justo aqui. Tinha muita gente, principalmente na gringa, que pediu essa remoção da notificação, e o Mace J foi apenas mais um deles. Só que como o cara ele tem mais fama na comunidade, ele acabou sendo jogado pra Cristo. Não é querendo pagar de advogado do diabo aqui ou alguma coisa do tipo, mas a gente tem que ser justo e reconhecer que não foi só ele que pediu isso daqui. E lógico, né? Esse nerf aqui não afeta apenas o Recruta, e sim todos os defensores que possuem o alarme de proximidade, que não são poucos, aliás. Passando agora para as principais operadoras da temporada, a Solis recebeu a segunda parte dos ajustes do Spec.io. Agora apenas o centro ali do HUD do Spec.io vai detectar os gadgets, e eles não serão mais revelados para o jogador até serem marcados pressionando F e ativando o modo Overclock. Você já começa o round com o Overclock disponível, e ele marca todos os gadgets no centro da tela durante 10 segundos. Depois desse tempo, o gadget volta a ficar no estado desconhecido lá normalmente. Só que, quando você marcar com overclock todos os drones e gadgets de intel do ataque que tiverem dentro de uma área de 12 metros de distância da Solis, eles vão ser notificados com um alerta informando que a Solis marcou alguma coisa. Essa marcação ela não aparece na tela dos atacantes, e sim apenas em drones e câmeras. O overclock começa o round com uma carga disponível e é adicionada mais cargas a cada 25 segundos. Você pode utilizar o overclock 3 vezes durante a rodada, você começa o round com uma carga e a cada 25 segundos vão sendo geradas novas cargas. Depois dessas 3 marcações, todos os gadgets ficarão nesse estado sem identificação. E por fim, ao utilizar o overclock, você carrega toda a bateria do Spec.io, e a carga mínima para você ativar o gadget depois é de 50%. Então agora você não precisa mais esperar toda a barrinha do Spec.io carregar para usar ele. Com metade da carga, você já pode ativar ele de novo. E teve um ponto que muita gente não notou, é que agora de fato você não consegue mais identificar o gadget logo de cara ao ativar o Spec.io, mas você consegue fazer marcações nos gadgets igual o sensor da IQ. Eu não cheguei a testar se esse ping aparece para todos os defensores, mas deve aparecer sim, o que é um contrabalanceamento muito importante. De acordo com os devs, essa segunda parte das mudanças foram focadas em ajustar o gadget e o gerenciamento de carga dele. Reduzindo a área de detecção do Spec.io, tornam ela mais precisa, e o novo sistema de overclock vem para adicionar mais riscos para jogar de Solis. Essas mudanças visam balancear melhor e ajudar os jogadores com dispositivos eletrônicos, como Jakal e Nuke, teriam uma chance contra Solis, e isso também ajuda os atacantes a terem uma chance contra Solis no momento de plantar o Defuser ali no clutch.
Sendo bem sincero, eu joguei bastante de Solis desde o lançamento da operadora, vocês acompanharam isso através dos vídeos e das lives, e eu nunca vi uma onda de nerf tão grande quanto essa, cara. A Solis, óbvio, merecia mudanças porque tava muito forte, mas agora essas coisas como entregar a sua posição não faz o mínimo sentido. Ou seja, agora ela precisa entregar a posição dela pra conseguir fazer a função dela, que é pegar Intel. E se isso acabar acontecendo com a IQ também no futuro? Onde os gadgets de Intel vão parar com isso, sabe? Enquanto isso, agora eles adicionaram uma porrada de formas de balancear a operadora no futuro, né? Carga de overclock, tempo do spec IO, uma porrada de coisa. E tem essa função de marcar os gadgets como a IQ faz, que vai ser bem útil, mesmo sem identificação de qual é o gadget. Eu quero testar a Solis melhor quando a temporada virar, mas de primeiro momento me pareceu muito uma decisão na direção errada. Passando pra Dolkeb agora, ela começa a rodada sem cargas disponíveis na bomba lógica, e após 45 segundos ela recebe o primeiro acionamento. Após isso, mais 45 segundos serão necessários para você acionar a segunda carga da bomba lógica, e existe um alerta sonoro novo quando você receber uma nova carga. Os devs explicaram que desde 2022 eles já queriam mexer na Dokkaeb, mas por causa de outros operadores, eles só tiveram tempo de mexer nisso agora. Eles reconheceram que essa mudança talvez não resolva todos os problemas, mas já deve dar uma melhorada pra Dokkaeb não ficar spamando bomba lógica no início e durante o round. Eles mencionaram também mais uma vez que o balanceamento que vai corrigir grande parte da frustração do gadget dela vem futuramente, que de novo, deve ser algo de remover o fator global da bomba lógica como a gente já vem conversando desde o começo do ano, que inclusive eles confirmaram que todos os gadgets globais vão passar por essa revisão também. Particularmente eu não achei que ficou tão fraco quanto a galera tá comentando, lógico que ela vai continuar sendo bastante banida das partidas porque ela continua sendo muito chata, mas ativar a primeira carga com 2 minutos e 15 de round e a segunda carga já na metade do round ajuda muito a não ficar tão maçante e punitivo romear contra uma Dokkaeb no round. Passando para uma operadora que foi bastante agraciada essa temporada, a Nuke agora possui um gadget não mais em base de ativação, e sim de ações. Então o Hell pode durar infinitamente até o final da rodada se você quiser que ele não vai perder carga, apenas se você realizar ações como correr, atirar, pegar rapel e coisas básicas assim que vão consumir a carga do Hell. Caso você só queira queimar o Hell direto, ele dura no máximo 10 segundos, e para recarregar completamente são necessários 2 minutos de round. Sim, você não escutou errado, são necessários 2 minutos de round. Porém, a carga mínima que você precisa são 20% do Hell, então descarregando completamente, com 40 segundos de cooldown você já consegue ativar o gadget de novo. De acordo com os devs, eles confirmaram que eles descartaram qualquer chance de usar esse fator sonoro que os passos silenciosos traziam, e que agora eles decidiram partir para esse lado de realmente enganar as câmeras e os gadgets. Agora a Nuke vai conseguir marcar rotate sem ser detectada, mas sofrendo ajustes no tempo e carga do Hell. Enquanto essa mudança deve melhorar a vida da Nuke contra câmeras e gadgets especiais, as câmeras da Valkyrie devem ser as melhores opções para você catar a Nuke quando o gadget dela acabar. Além do mais, a FMG9 recebeu mudanças, como redução no kick inicial da arma e redução no recuo horizontal da arma, que agora se manterá mais estável para longas rajadas. Isso no PC, tá? Nos consoles apenas o recuo horizontal, né? O tanto que ela vai para os lados que foi reduzido. Os devs comentaram que a meta é fazer a FMG9 ser mais confortável de se utilizar em longas rajadas e tudo mais, porém testando ali eu não senti muita diferença não, viu? De fato, tem uma reduçãozinha ali, mas tá longe de ser uma arma confortável de se utilizar, e muito menos de se cogitar usar um silenciador, que pra mim não faz o menor sentido com a proposta da operadora. Num todo, eu gostei muito do que fizeram com a Nuke, mas eu discordo de uma parcela da comunidade que diz que isso daqui vai ficar muito quebrado, porque você fica com o Hell quase pra sempre ativo se você quiser, o que é perfeito pra câmeras, mas ainda se você quiser avançar pra área de bombsite, tem os outros milhares de gadgets pra te atrapalhar, como Arame, Banshee, FNAT, Mina da Ela, Gulmines do Lesion, Razor Bloom da Thorn. Tá entendendo? Você consegue marcar lógico uma rotate bem de boa agora, mas isso pra dar certo entram diversos fatores no meio, e o principal de tudo, você tem que ter paciência pra isso dar certo. A FMG também não ficou nada tão absurdo, talvez ainda seja melhor utilizar a shotgun com a Nuke, mas essas mudanças são muito boas, o simples que funciona. Por fim, a mudança mais polêmica de todas, a Ubisoft reduziu os pentes da R4C de 30 para 25 balas apenas. Dessa forma, com todos os 6 pentes disponíveis, a munição máxima cai de 181 para 151 projéteis. A ideia de fazer isso de acordo com os devs é reduzir a efetividade da Ashe em trocações antes de precisar recarregar, então dessa forma você não consegue matar 3 ou 4 adversários com o mesmo pente, não consegue dar tanto pre-fire, enfim. Essa mudança também serve para encorajar os jogadores a analisarem outras opções, como a G36 na Ashe e a LMGE na RAM. E esse que é o problema de armas ser utilizadas, né cara? A mudança é 100% voltada a Ashe e a RAM vai acabar pagando o pato de tabela. Sendo bem sincero, eu não achei que isso destrói a R4C, longe disso, o DPS dela continuou
mesmo, pós-nerf, enfim. Eu acho que o grande problema mesmo aqui é a causa dela ser nerfada. Pô, não faz o menor sentido você pedir pra galera usar a G36, sendo que o padrão de recuo dela tá bem ruim, e mesmo com as LMGs bufadas no começo do ano, ainda não é nem de perto o suficiente pra você picar uma LMGE ao invés da R4C na RAM. Eu achei essa daqui uma mudança bem razoável com um porquê bem triste. Notar que a Ubisoft não aprendeu nada no passado com o excesso de nerfs só aterroriza ainda mais a gente. Até porque se alguém for bufado, pode esperar que daqui 3 meses ele vai ser nerfado de alguma forma, porque o pick rate dele, olha só, subiu um pouquinho. Bizarro, né? E esses são todos os balanceamentos e justificativas por trás deles. A operação Twin Shells começa daqui 2 semanas, no dia 10 de setembro, em todas as plataformas. Particularmente, esse daqui não foi o melhor nem o maior patch que a Ubisoft já fez de balanceamentos pro jogo, mas eles fizeram mudanças simples. O simples que funciona, eu achei. Agora eu quero saber a sua opinião mediante a tudo isso que você escutou no vídeo de hoje, entre buffs, nerfs, opiniões e tudo mais a respeito. Comenta aí abaixo a sua opinião a respeito disso e bora trocar uma ideia. Por enquanto eu vou ficando por aqui, mas muito obrigado pela sua companhia durante todo o vídeo, e muito obrigado aos nossos membros que estão apoiando o canal mais uma vez e fazendo isso acontecer. Lembrando que inclusive agora dia 10 de setembro, no lançamento da temporada, a gente vai fazer um sorteio de uma assinatura completa de 3 meses do membership da Season 3. Se torne membro você também, ou seja, sub lá na Twitch pra participar. Bem simples e boa sorte. Eu espero de coração poder contar com a sua presença aqui no meu próximo vídeo e... até mais, galera. Fiquem com Deus.